Atenção jornalistas de Guarapuava e região. A Organização das Cooperativas do Estado do Paraná, OCEPAR, lança a 7ª edição do Prêmio OCEPAR de Jornalismo. O repórter Valdecir Curpias tem mais informações. No auditório da Unimed Guarapuava estiveram reunidos diversos profissionais da imprensa da região de Guarapuava para o lançamento do Prêmio OCEPAR de Jornalismo, que chega à 7ª edição. O coordenador de comunicação da OCEPAR apresentou o tema para o ano de 2010. Bom, o tema escolhido esse ano, né, que é a importância das cooperativas no desenvolvimento econômico das comunidades e das pessoas, e nós fizemos uma inter-relação com o tema da campanha da fraternidade que foi adotada esse ano, né? O tema da campanha da fraternidade e o tema escolhido pelo Prêmio OCEPAR de Jornalismo se encaixam perfeitamente na questão do cooperativismo. E é uma forma de reconhecer o importante trabalho da imprensa, dos jornalistas, né, que tanto divulgam o cooperativismo no estado do Paraná. Podem concorrer ao prêmio profissionais de comunicação, como jornalistas, radialistas e assessores. Música.